Ernesto Daniel, Dedos, Mistérios e Voos, um canto às aves africanas. Entre os dedos das belas letras, mistérios e voos, à guisa de um prefácio. Esta obra de arte, cuja responsabilidade de prefácio pende sobre nós, de contacto entre nós, o artefato literário e os leitores, é a pedra angular com que Ernesto Daniel, ED, começa a perfurar na enrijecida espinal medula da instituição literatura angolana e, quiçá, da literatura universal, marcando, deste modo, as suas firmes pelgadas num mundo colorido de duvidosos mares, onde o firmamento, em explosivas chamas, se pinta a partida de tempestuosos confrontos. O poema é, por excelência, o texto da linguagem subjetiva, o que se pode confirmar lendo Dedos, Mistérios e Voos. É nesta perspectiva que textos bem conseguidos originam bastante fundamentação teórica. Entretanto, em vez de nos entretermos a observar simplesmente o barco da existência que parte para o além, deixamos-nos enlevar pela doce magia e a letargia emanadas deste manancial d'água pura, dedos, mistérios e voos. A poesia de ED quer ser entendida porque adocicada, goiabada e modestamente codificada, ostentando multicolor esteio em bandeiras simbólicas e surrealistas, o artefato literário, mistério, dedos e voos, ígnea promessa para a alegria da literatura, carrega consigo inquestionáveis dotes da arte do venerável e do belo, na justa proporção que consiste em configurar universos repletos de imagens, criando esplêndidos momentos de encantos, cuja tecelagem é conseguida graças ao recurso a palavras afáveis que nos transbordam para outras existências. Sustentado pela geração das incertezas, substancialmente com João Tala, escritor de quem ED é leitor assíduo a dar de mamar aos seus escritos. Em ambos ocorrem usos e abusos de encavalgamento e de outras figuras que se radicam na atribuição a um substantivo de uma característica que pertence a um elemento da mesma sequência frásica. Que pertence a um elemento da mesma sequência frásica. Quando não invento mundos, madrugada é inquieta e filósofa em As Insulinas da Madrugada. Nos versos ora citados, inquieta e filósofa não é exatamente a madrugada, mas o sujeito subentendido eu,
que se pronuncia na voz ativa, mantendo concordância em pessoa e número com a ação de inventar. Dedos, mistérios e voos. Reveste-se de suma utilidade estética, podendo impulsionar o nascimento de novos poetas, robustecer os já existentes, ou ainda servir de base de estudo nas instituições vocacionadas às letras. A obra, que se pretende universal, prende-se aos veios idioestéticos do movimento literagres, como a conquista apreensiva e incessante de mundos fundos e inexistentes, que dão suficiência à vida objetiva, pelo que ED não nos brinda com simples textos comuns, mas textos que revelam unicamente a sua própria insuficiência, remetendo-nos a instantes atemporais que nos fazem crer no poder regenerador da poesia e no valor da cultura, uma parte da nossa riqueza imaterial. Outras inclinações estilísticas da agremiação com pendor de academia literários que notamos em Dedos são os casos de desafixação e dos nomes designativos dos textos, ou melhor, dos títulos que aparecem no final dos poemas. Entretanto, a obra de ED demarca-se das outras por beber visceralmente do cristalino berço, a mãe natureza, trazendo à ribalta a força vital imanente em seres votados à insignificância, as aves e as plantas, sobre cuja existência poucos ou ninguém questiona, mas que também contribuem para a manutenção do equilíbrio e a harmonia do mundo. Se nos lembrarmos da importância do processo de polinização, da regularização dos fenômenos atmosféricos, a agravante redução da camada de ozono e a nossa cadeia alimentar, não raras vezes ricas em vegetais e presuntuoso em variedades animais. Do título Dedos, Mistérios e Voos, artisticamente conseguido, interpondo-se recurso à alegoria, da qual se deduz que dedos, literalmente, representa as membranas articuladas das partes distintas onde terminam as mãos e as pernas dos homens e de alguns animais, tidos por irracionais. Porém, figurativamente alude à abstração das letras, ao passo que voos faz alusão ao conceito de liberdade artística, ou então à possibilidade de criação de vida, não nos esquecendo de que as aeronaves, alicerçadas nos inventivos sonhos e experimentalismos do brasileiro Alberto Santos Drummond, da ascendência francesa, tenham surgido da imitação do voo de uma ave. Ainda se pode perceber na obra o retrato de uma digna vida embebida nos segredos da poesia, a qual o sujeito poético atribui valor patriótico em sinal de apego à personalidade jurídica do artista, para, posteriormente, ganhar outras feições semânticas, como a insígnia do belo ou a versificada bandeira, que ocultam o símbolo identitário do artista poeta. A pátria é dedo, morre conosco nas mãos, como insígnia do belo na versificada bandeira. A noite é um signo muito recorrente
no âmbito da literatura, sendo pincelada nos textos por um sem número de poetas, entre os quais alguns com vasta cotação no mundo das letras, mas nunca sob a mesma perspectiva. O mais comum das hipóteses, e na esteira da linguagem denotativa, consiste em esta instância estar a beneplácito com a linha divisória entre o nascer e o pôr do sol. Outro sim, pode também encarnar outro prisma, como frieza, infortúnio, pavor, frouxidão e ainda escuridão, morte, segundo o Santo Evangelho de São João, no qual Jesus Cristo, depois de uma questão feita pelos seus discípulos, respondeu-lhes que convinha que ele fizesse a vontade daquele que o tinha enviado enquanto era dia. A noite vinha quando ninguém podia trabalhar. Em Agostinho Neto, a noite é dimensionada a um mundo vil, caótico e desprovido de condições para a existência. Fernando Pessoa apresenta na sua prece, sob o signo da fase das conquistas e do nacionalismo português, revelando incerteza e insegurança resultantes da sentimental consciência dos trapos e restos de uma jornada que desfalece, motivo pelo qual o lírico brada pela chegada da noite, que a alma não suportaria pela sua beleza e pequenez. Porém, em dedos, mistérios e voos de Ede, encontramos a noite como diluente da inspiração, musa acasalada à solidão. Isqueiros de solidão, lumes de pernas cinzando dedos de asfalto, calçada a prostituir-se na felina madrugada das palavras. À noite, o hotel, o esperma, palcos onde acontecem o poema. Mesmo sem saber, Ernesto Daniel oferece-nos o elixir por muitos procurado, a eterna fonte de rejuvenescimento vital, que é a contemplação desinteressada das coisas. Foz de onde emana o infinito rio da felicidade. Segundo o idealismo de Platão, para quem a sabedoria resulta também disto, observar as coisas com os olhos vedados de Eros. Daí o fato das grandes paixões serem cegas e o amor estar intrínseco à plenitude do desenvolvimento humano. Temos aqui uma boa proposta poética, se bem explorada. Pedro Mayamona, professor, licenciando em Ciências da Educação pelo ICED de Luanda e membro do Círculo de Estudos Literários e Linguísticos Literagres. A pátria é dedo, morre conosco nas mãos, insígnia do belo na versificada bandeira. É dedo tatuado
nas sanguinárias escadas, degrau a degrau, sobe, desce, num ondulado paralelo amor. Pólvora de lágrimas na derrota da morte, sol de siameses braços, no poente da cegueira, dedos, mistérios e voos. Engoma, morre conosco, qual chilreio na garganta da ave. Se esgota no amor que não se esgota, dedos, mistérios e voos. Bate, bate, como folhas no temporal de abril, ou como cordas nos joelhos de ave, iniciação primeira do verbo voar, tônica sílaba no esforço das asas, suor de campo no cultivo dos céus. Bate, bate, onomatopaica fertilidade, como quem sente a divina lua empurrar Deus no princípio da criação. Bate, bate, céus de montanhas de céus, asfixiando o livre voo do verso. Bate, bate. Da saturada garrafa vazam ideias, espelhados nos sonhos, deixem as andorinhas em linhas retas. Sobre as versificadas trincheiras noturnas poisam ou queimam calorias de cansaço nas anáforas dos cantos. Sobre as versificadas trincheiras noturnas poisam ou queimam calorias de cansaço nas anáforas dos cantos que cobrem o véu do cansaço cantado, anáforas das anáforas, repetindo sonhos. Sonhos são ciclos de estações nos bicos das aves, árvores, palhas, ninhos, insetos, primaveras e vice-versa. Tão pouco como muito no coração do poema, o tempo para no bico do poema e foge como fogo na cauda das abelhas. Da saturada garrafa vazam ideias como vazam as andorinhas no repouso do cansaço. O véu do cansaço. São deuses ou vivas guilhotinas os cantos da ave africana. Sobre a marimba da garganta, uma nota de morte. Balói-se os dedos das asas no martelo da meia-noite, como se os interruptores da lua, manejadores de vidas, se resumissem na madrugada na valha do seu canto. A coruja antecede a partida do rio. A força dos versos com surrealistas mortes arrastam para a água o mistério da noite. Canta a ave de morte nos aposentos da árvore. Canta a morte da ave no suicídio baloiço da madrugada. Cantos da ave africana. Geme pássaro na cabeça da árvore, despe pena a pena o fardo das asas, despe o fardo da língua, despe cansaço dos peixes que não nadaram nas agulhas do bico. Geme como parto de pedra na comarca do poema, geme pássaro na cabeça da árvore, vai deitando fadigas nos membros escorregadios dos troncos.
sua fortuna, peixe, minhoca, gafanhoto, no profundo sono do ninho. Geme, pássaro, pássaro geme, geme a árvore de cansaço. Perde identidade da memória nos constantes desfiles das aves. Na cabeça da árvore, pássaro geme, sua fortuna é peixe, minhoca ou gafanhoto, no profundo sono do ninho. Sono do ninho. Uma pomba com as vestes de luz anula o sangue na garganta da pátria. As asas das pombas, duas luas de braços abertos, a branca luz dos voos arrulhando mistérios. A borboleta de quebradas asas é um hospital. Remédios surrupiados nas gavetas das circunstâncias. Mãos desenhando cadáveres nas oficinas da angústia. O dia, sob o vestido branco da pomba, pombo-iembe, estende a asa, sua asa africana da paz. Asa africana da paz. Do norte para o sul, uma multidão de aves anunciam o parto da chuva. Do sul para o norte, cai da cabeça do tempo uma nova estação. Sob a latitude dos céus, as aves pastam o tempo. Aves do tempo. Isqueiros de solidão, lumes de pernas cinzando dedos do asfalto. Calçada a prostituir-se na felina madrugada das palavras. À noite, o hotel, o esperma, palcos onde acontecem o poema, dançar sobre o ventre da tocha feito corda, a puxar o anacoluto para dentro do universo. A coruja de olhos mar, o efíco canto no tronco do poema. Pássaros nos lábios da calçada, reunir a palma do silêncio na passadeira do verso e ir por aí. Isqueiros de solidão. E esse andulo em chamas, e esse nó de navalhas na garganta dos bastidores, e essa amputada asa por onde habita a bandeira, solidão sobre noturnas paredes do texto, elétricos dedos dão sol a solidão, a ave amadurece o frágil ovo dos sonhos na gaiola dos céus. O dorso, caminho com versos calçados de mistérios anunciam um hino, uma muila com balísticos seios liberta o sufocado voo da sanzala. Balísticos seios. É simples voar, acender interruptores por onde repousa a ilusão, bater as asas da caneta no manicômio de palavras, flutuar trilhos aéreos, caóticos andarilhos no movimento das correntes, mecânicas aventuras mortíferas no pescoço da flecha, o risco voo nos mistérios das estrofes, predadores de letras, tais famintos, corvos nas Antártidas dos jornais. É simples voar. Fogueira do medo com cordas sisais sobre a psicologia da razão. A gravidade esmorece no atrito da inspiração. O ácido que conduz a vela, o barco ancorado no milagre porto da fobia. Pássaros do corpo famintos de sede, sufocados no celeiro da criação. Medo,
são pássaros sem asas. É simples voar. O leme da infertilidade no vazio lago da tua ausência. As cordas vocais do solitário coro, as borboletas depenadas nas pétalas do silêncio, o chafariz saturado de saudades nos tubos incontidos do coração. Do vazio colho folhas que caem murchas e úmidas no fervente clima das estações. Do vazio colho a rainha glória do despovoado universo. Morro em fatias cada vez que em letras te desenho despovoado universo. Foge a lua dos ferozes dentes da madrugada. Madrugada é insulina no corpo da inspiração. Quando não invento mundos, as insulinas da madrugada injetam cóleras nos voos. Eis o mundo a renascer pétalas incendiadas na fogueira do sol. Quando não invento mundos, madrugada inquieta e filósofa. Primeiro, a água, a terra, o fogo, o elefante por cima do mistério. Ou o mundo inerte na suspensão do nada. Quando não invento mundos, a lua foge e os ferozes dentes são sempre aves a reinventarem o mundo, as insulinas da madrugada. Jorra da torneira da indústria gotas de utensílios. Utensílios ao labor das máquinas. São máquinas as mãos, torneiam qual alumínio a paisagem do poema. É um processo, o produto com que se pinta o povo nos aviões da imaginação. O cenário desfaz a forma. Quem cria tem divinais imunidades. Rotular a roda estagnada nas estradas dos acontecimentos. Quem cria tem vontades de aves. Qualquer galho é uma estação de repouso. Estação de repouso. Tem os dentes do cérebro, aglutinados na maçã do hospício. O paraíso estendido nas mãos da lucidez, fingir ou ser louco e transgredir. Descubro-me ileso no mitológico pecado. A gula, com suas loucuras indefesas, baseadas na psicanálise do paladar. O desejo do voo é criança. É experimentar o pedal dos pés no drama da primeira viagem. Quantas tentações! Descobrir a nudez do verso mitológico pecado. Uma florescente luz acesa nos passos dos dedos ensurdecidos, caminhos de silêncios. A vela queima as cortinas, sedas do tumulto, palavras de pedras, no profundo sono do rio, o tijolo da construção no elevador do sangue. 2 conselheiros, uma biblioteca de ensaios e um bispo entre os xadrezes da partida. É simples voar. O motor da meta na física das alucinações. Todo Freud nas literárias veias de Breton,
desprender o anzol na lagoa da fobia, enfim, tomar o cálice das asas e voar. É simples voar. São os psiquiatras quem enlouquecem as estradas da demência, com balões esquizofrênicos nos braços do embalo. De miséria sofrem as aves pálidas, ou ávidas de loucuras, nesta lâmpada de definir rotas. Quão difícil é sacar do bolso da criação uma asa e voar da cama dos insucessos neste hospital de dar altas ao verso. Cada vez que descreves a cicatriz, minha língua é punhal aceso. Cravar com sucesso esse corpo ardil e enfermo, pendurado, na psiquiatria da caneta. Psiquiatria, talvez. 3. Asa da angústia nos ombros da escuridão. Ilusórios dedos africanos no templo das mãos descrevem os mistérios dos voos. Concretistas, aves estagnam no lar, ar com que se constrói o barros dos seus. Eras ginga. As africanas aves gingavam sobre o vulcânico mar da tua cintura. Batalhas de versos sobre edifícios do corpo. Eras ginga, trincheiras de vermelhos beijos e reluzente umbigo com braços de mel. Ruelas de mistérios, planícies, fertilizante campo com estrumes de flores. Agre esteticamente um pomar onde se plantam dedos. Colmeias de triunfantes paraísos, toda a matamba de suor no arquipélago dos corpos, solitária estaca, ginga sob a ruminante flecha geradora, entre o chicote da superior orientação e a desgovernada loucura, adormece o noturno coração da vontade. Eras ginga. Feitas mecânica e rolas, voa nas asas do texto sagrado holocausto. Hipnose noturna, intuitiva marcha do belo na capela da razão. Decola em filosóficos voos, na pista dos neurônios incertos, aeroportos ou portos aéreos perdidos. No céu da inspiração ou incertas inspirações, na multidão da alma. Seu lar é uma irrequieta mosca na sequiosa ferida da caneta. O sagrado holocausto. Fujo de mim, desta praia inundada nas areias dos dedos, turbilhão de barcos solvendo salinas d'águas, nos insólitos lemes dos olhos, fujo, sedenta a pedra na tipoia da fisga, abandono intacto, rasgado, véu que não mais cobre de inverno o cacimbo dos lábios. Explodo nas antíteses da madrugada,
e recolho-me a estilhaços nas catárticas cartas de Artaud. Fujo de mim. Suas mãos, devotas ao tambor, percussionistas, teia na pele do batuque, palco ancestral, frenético som, lanterna do soba nos místicos passos da sanzala. É reunir a voz do sol e com duas batucadas desperta ereto o orvalho das 6, o cambaleante corpo do jango, tem a palavra, que azar sem madrugada despertou o galo do soba. Os milhos engoliram pombos, os capins comeram os bois, os bagres engoliram o rio e riem-se alucinados nos mistérios das ações. Parágrafo a parágrafo. Pousos seus d'ave no aeroporto das estrofes. Descalça motor do cansaço na concha nupcial dos teus seios. Dorme, sonha com paralela rotunda nos lábios ou na estrada de carne que se contorna na rotunda das tuas ancas. Parágrafo a parágrafo. Sonha com estes mistérios de voos nas asas do poema ou neste poema de verdes voos camuflado no camaleão das tuas unhas. Arranhas as paredes dos versos, aranhas sobre o enredo do universo, mordes com dentes dos sonhos, este vulcão que se faz poesia na suspensão da palavra. Parágrafo a parágrafo, decola o verbo, aeroporto de emoções nestas viagens de catarses alheias. Viagem de catarses. Tropeço com a boca do voo na língua da imaginação. Artísticos mistérios, criar este sol que debota no rio da palavra. Seu passo é Deus, que semeia estações de sós no universo econômico do texto. Sua república é mundo de tudo, ou tudo de um mundo, resumindo o omnipotente vento no sagrado lugar das coisas. Lugar das coisas. Transborda na tunda vala das veias, ilusão que se apossa das livres grades do cérebro e a autônoma liberdade das estações. Solta gafanhotos sobre imortais luzes do universo, às vezes inesperadas como uma sufocada ideia vinculada nas agulhas da criação. Decifrar a poesia na ou entre a navalha do aborto e a lunática posteridade do papel. Posteridade. Ontem, por exemplo, a terra de seus pés cristos na sinagoga do cérebro. Deus, embriagado de vontades ficcionadas por um verso Deus. Ou um ficcionado Deus manejando e no princípio era o verbo. Lavar os pecados do inválido pássaro que não habita na ponte aérea da criação. Do mar de verbos vários, cultor de frases na esquina da invenção, amante de tabernáculos, silencioso ou secreto lugar ou sagrado lugar onde busco este vate
que se faz evidente nos mistérios de cada voo. A terra de seus pés. Como quem vem de uma cidade de flores, com um papagaio de asas nas mãos, anunciando ilusórias quedas do destinado poema. Caminha sem destino no desconhecido destino das nuvens, aleatório voo da embalagem no giratório carrossel de remoinho. Como quem vem de uma cidade de flores, o papagaio de orquídeas inunda as passagens e os caminhos do passaporte. A vela estende o tapete de luz por onde caminha a palavra. E o papagaio da cidade de flores faz-se encomenda anjos de sóis em cidades noturnas, com asas na mão. Piscam os fios das letras nos farojos do caderno. É a água da criação na embreagem do pulso, a esquizofrenia das viagens, a loucura dos pés ou o sopro inconsciente da lua, resumidos na lavra do verso. Destapar o nevoeiro do moco e sob o morro erguer a bandeira final do percurso, enquanto a continência do lexema se liberta do tarrafal da norma. Tarrafal da norma. Contento-me com as culpas no peso das alucinações. Os vulcões, as calemas, as feridas mais abertas do universo. No sangue da escrita de livre loucura decidir em que rota o verso maior repousará com a ponta do mistério. A sublime sinestesia. O papagaio experimenta caminhos sobrevoadores poemas. Deixar pesados contentores cair contra essas letárgicas estradas de não revirar nada. Letárgicas estradas. Os olhares caninos na ondulada gaiola do teu corpo. Teu perfume de sexo espalhados com anzol aberto nos teus seios. Quantos Adão ou Adões soltaram das mãos o paraíso para derreter na queimada dos teus quadris? Feita de fogo, vinho e voos, desvio de uma solitária catarata, néctar de tédio no qual morrem as abelhas, os olhares caninos, qual jango, repousam na tribo do teu pubis, onde o sol ergue a bandeira. Depois de tantas pedras derrotadas pelo Golias do teu umbigo, prostituta de lua cheia, estes cigarros que fumas com os lábios de Eva, é também corda no pescoço. Lábios de Eva. Escrevo com os olhos do cérebro acesos na ponta dos seios mucubal. Parte, feito Freud, o alucinado poema, dois gêmeos mortais, pecados, ancorados, do peito no porto a mucubal, com a semente do embalo, o atento, uma canoa, olhar da cigarra, uma canoa, fatal erguida entre os rios do corpo, dois caminhos de lincha qual Adão,
perdendo a biblioteca do tempo Ancubal. O mar é pássaro africano, com os seus mistérios cantos e chilreios, e uma onda devolve o cadáver. O mar voa ou salta com as asas das águas, pés adornados de luz nos agudos lábios da brisa. Adornado, águas que me ferem com palmeiras de braços. Dor que rola, que anda, deusa que fere o corpo da areia, com felino chicote das ondas, que anda. A bicicleta da noite pedala na meta. A vizinha lagoa grasna nos ouvidos do amanhecer. Aliás, são bichos que bombeiam o cardíaco coração da natureza. O chilreio das aves, as doces aves inconscientemente surgem no corrimão da memória, como a dor de sabre num lugar do corpo. Doces aves. Desce transversal pelas avenidas do cérebro, lote a lote, costura-se nos rios atados nas onduladas linhas do mar. E desce nas intermitentes luzes de fogo, fundindo a passadeira do cérebro, por onde atravessa o poema. Ir pelos desconhecidos países, os livros, querer ser Marte ou mesmo ninguém. Qualquer mundo isolado fora desta água mortal. Dizer nos livros. Voam sobre o teto, passando a lebres passos o paralítico jardim das idades. Voam os embondeiros sobre raízes sonhadoras. Desfaço-me do velho nó da infância e voo. Rebusco do mágico bolso do tempo novos papagaios ou rechinós já adultos. De longas asas, cabelos no tamanho da aurora, e acordo viril, o dormente voo das minhas asas. Dormente voo. Arranco-te mórbida dos devoradores grades da escuridão. Duas abelhas acesas sob flores da criação inseminam o texto. 10 preguiças personificadas nas entranhas dos dedos suicidam a viagem. Feito alpinista, subo e desço pelas voláteis cordas do saber. Criar. Solto as montanhas, pedras que caem como terremotas, chuvas sobre ruelas do destino, vindo preguiças sobre as trepadeiras dos dedos. Duas abelhas e colmeia de triunfos nas cortinas das asas. Triunfos. Roda como roda no espelho, reflexo sócia da imagem. Roda, roda, soba de futurista ideia. Roda, roda nos dentes das estradas. Vai perdendo vagões na insaciável fome do asfalto. Roda, roda que zombanda os saltos. Como desesperada nota fora do encaixe da flauta. Roda, roda, seu destino é onda, perdido na carroça do mar. A roda, a roda.
salta como lebre na toca da invenção, toca como a foca na toca do mar, passa sobre a noturna bússola do túnel, Alice ou um gangula no país das maravilhas. Pende os braços de espantalhos sobre espigas, como varinha mágica a preencher de milho o celeiro da cidade. Ir pelas águas do mar hipnotizada por uma quianda deusa. Nossa Senhora de todas as águas, divina água. Na suspensão do nada, a solidão acorda. Dia 1º. Por entre os desertos, o barro povoa a noite com que se constrói o poema. Dia 2º. A confusão solitária no mercado d'alma, as tristes escadas de silêncio nos corredores do vazio, outros seres inexistentes no paraíso do poema por se inventar. Dia 3º e 4º. O binóculo da retina no sofá da fobia, a invenção paradisíaca dos nomes no jardim da desordem. Dia 5º e 6º. Versos religiosos em profundas reflexões, personificada a solidão no descanso da Gênese. Quem cria tem nas mãos de Welwitschia o poder da moradia. E no dia 7º, finalmente, as aves africanas sob o monopólio do poder povoam as árvores dos poemas. Dia 7º. Para a eterna Mãe Maria Amélia Daniel. Partiste em forma de mar, para a foz de pedra milenar, o vento da cegueira no tropeço da vela, de um túnel ou poço aberto, escorrem das cataratas as lágrimas, voo sangrento na aterragem mágoa do abandono. Saltou-te qual gota o teto do fôlego, como a morte no perigo da vida, ou os pés na eletricidade do medo, ou o susto no pavor do tumulto. Teu retrato d'ave no retrovisor, da extinção uma folha sem manchas, 6 caminhos de Siddhartha Gautama. O vazio agitado na vasilha do peito, os caminhos desorientados nos olhos, o aconchegante lar sem o pano da tua presença, descavilhada granada nos punhos da alma. Um ovo quebra a mudez na cabeça do silêncio das gemas que fecundam a vida, uma navalha de enterro. Ave Maria, são eternas as águas que se fazem mar na cascata da vida. Ave Maria. As aves transportam para as portas dos olhos um secreto caminho. Pólvoras sobre a ruptura da estrada, seu horizonte é uma mão armadilhada. Presta a cinzar de belos corredores mortos da natureza. Cinzar de belo.
O silêncio resumido na penumbra da fala. A farmácia enumera voos, remédios que ativam cigarros no sistema das engrenagens. Silêncio. Dilúvio de pobre religião, nomear os pastores que me levam ao culto chamado poema. O milagre do sangue na esponja das veias em intuitivos caminhos. A apontar a bengala dos pés rumo a algures ou algures definido pelo cansaço da fala. Silêncios. Meus pacientes pássaros, internados na clínica do repouso. Repouso também este bisturi costurados ponto a ponto nas asas da psique. Pretendo de repouso não voar hoje, negar as possibilidades do vento que batem a favor das asas. Retornar este barco de insônia que me nada para o cais da invenção. Fecho-me qual cágado na casca do repouso, a preguiça pendurada no ramo do repouso. Assistir o volume alto do silêncio no semba das folhas e não criar nada. A fome de repouso convida-me a repousar, nada me tira do avental do repouso. Eu, meus pássaros e eu pousamos a nave das mãos na clínica do repouso. Clínica do repouso. Ronca o motor das ideias na cabine dos ouvidos. Ronca castiçal o motor de aves, atravessando desertos, folclórica canção de bagagens vazias na carruagem do estômago. Roncam os anestesiados caminhos da independência. Ronca o revoltado pássaro africano, sumariamente executado numa árvore sem frutos. O roncar do motor. Ao poeta Elder Simbad. Houve sempre o barulho no teto do estômago. Houve cá fé, mesmo quando não havia via. Havia subentendido o café, cobrindo de milagres a catedral da pátria. Há via por onde trespassa a sede. Houve cá a fé, houve o silencioso vazio no corredor da fé. E o café, um abandonado edifício no balcão da pátria. No balcão da pátria, dor. Suspiro e folheio os quadris da bela gazela, patinagens no cósmico luando, infernos de loucuras entre os sapatos apertados dos corpos, ouvidos da surdez, cambaleiam qual lagarta nos degraus da parede. Frenética lua anda nos neurônios da imaginação. Voam gemidos e voos de gemidos sobre prostíbulos de palavras. Mecânicos movimentos no acordado sonho do ouvido. O pecado acende o motor por onde caminha o lunático. A terra do ecrã alucina nos dedos versibilistas do poeta, o lunático.
A vida passa uma vida no sufoco do tempo, balança com que balanço a geografia do espaço, interruptores de divinais caminhos, indefinidas lâmpadas de poderes no coma da cidade. Minha canção de suspiro é este som do mar, estas areias mortas e vivas atreladas nas âncoras do destino, esta sopa de letras na tigela do poema. Tributos de mim no mato da existência, leões de pedras filosofais que me oferecem promessas de palavras. As palavras inventaram a mentira é o esperma com o qual engravidamos de esperança os ouvidos do tempo. A vida passa-me a vida com gritos de mulheres cristãs, viúvas de sexo afinal. Viúvas montando andaimes na cintura dos amantes, a criança órfã de leite, o jovem com a licenciatura no sofá do abandono e as incendiadas prostitutas a queimarem de prazeres as ruas do país. Este poema não fala política e tem a idade da minha solidão. Modelo de educação do que não posso escrever. Por isso morro quando escrevo e desfila em mim a covardia dos escritores com medo de escreverem o nó da gravata que sufoca o pescoço da pátria. Literatura os mundos que suponho, que penso, que sonho, que perspectivo nos ruídos da caneta. O próximo verso é um hiperbato. Remédios de loucuras que acarreto no bolso da criação. Hoje, enquanto expulso-me do morno ventre da Maria, indefinidos dedos nas assembleias da vida pintam com o indicador da incerteza a cor que, qual juiz, ditará a sentença que guiará os estômagos. A vida passa. Cabinda, Praia do Bucumaze, 23 de agosto de 2022. A poesia de Ernesto Daniel quer ser entendida, porque adocicada goiabada e modestamente codificada, ostentando multicolores, têm bandeiras simbólicas e surrealistas. O artefato literário, mistério, dedos e voos, ígnea promessa para a alegria da literatura. Carrega consigo inquestionáveis dotes da arte do venerável e do belo, na justa proporção que consiste em configurar universos repletos de imagens, criando esplêndidos momentos de encantos, cuja tecelagem é conseguida graças ao recurso a palavras afáveis que nos transbordam para outras existências. Lido por João Fernando André.